Minha preparação para concurso foi muito difícil. As pessoas não acreditavam na minha aprovação. Hoje estou aprovada em 3 concursos e posso escolher em qual tomar posse. Essa é a minha história. Meu nome é Flávia Lorena. Eu fui aprovada na FunSaúde, na Residência Multiprofissional do Ceará e na seleção da Prefeitura de Fortaleza. E sou aluna do GRAM. Eu sou de Teresina, Piauí, filha do seu José Garcia e da dona Belinha. Até a quinta série, quem pagou os meus estudos foi o meu tio, irmão dele e minha avó. E depois da quinta série, mesmo meu pai sendo pedreiro, minha mãe costureira, ele quis continuar pagando minha escola. Eu via o esforço dele, que não foi fácil, então eu sempre me cobrava e me esforçava para dar um retorno para ele. Aí terminei o ensino médio, prestei vestibular para educação física, biologia. Passei, concluí o curso de educação física, mas não era o que eu queria. Fiz de novo, né, a prova do vestibular para enfermagem e passei na federal. Desde o primeiro período de enfermagem, eu já sabia o que eu queria passar num concurso, para dar o melhor para os meus pais. Desde 2017, comecei a estudar mesmo para concurso, além das disciplinas da universidade. Conheci a professora Fernanda nas aulas online do YouTube. Aí ela entrou no GRAM. Eu assinei o GRAM Social. Desde então não larguei mais o GRAM Curso Online. Era para me ter terminado o curso de enfermagem em 2020. Como veio a pandemia em 2019, eu só consegui terminar o curso em junho de 2021. Mas anteriormente eu tinha prestado concurso do IJF, que é um hospital de grande porte lá em Fortaleza. Eu me sentia preparada, mas a minha ansiedade psicológica não ajudou. Veio a reprovação. Eu fiquei uns 2 dias assim, sem acreditar que tinha reprovado, né, na prova e sem saber por onde recomeçar. E a professora Fernanda me ajudou muito nesse momento, porque ela mandava mensagens privadas para mim, dizendo que eu não ia desistir, que ia chegar a minha hora. Após a reprovação, eu comecei a mentoria do zero. Fez um diferencial mesmo na minha vida, porque ela realmente começa do zero lá da base, tanto farmacologia, anatomia. Eu não consegui aprender a farmacologia estudando com outros cursos. E na mentoria do zero eu consegui. A mentoria do zero é tão completa que tem as reuniões semanais para tirar as dúvidas com a professora, os cronogramas simulados, avaliações para você avaliar, né, o seu nível. Conciliei com a mentoria do FunSaúde, que ela fazia todos os sábados, treinamento intensivo e correção das provas. Estudei também algumas leis, né, do SUS pelo audiobook e PDF. Os PDF das aulas eu imprimia todos e acompanhava as aulas anotando. Aí em junho saiu o edital da FunSaúde e da Resmult, que é a residência, né, multiprofissional do Ceará. E o da seleção da Prefeitura do Ceará também. O meu primeiro concurso após a formação vai ser FunSaúde, né? Em outubro. E quando saiu o edital em junho, a professora Fernanda pegou na minha mão praticamente e foi muito densa e muito cansativa. Eu fazia como se eu estivesse trabalhando realmente. O meu estudo era um trabalho. E no dia que eu cheguei na prova, que eu olhei para a prova, foi tudo que os professores tinham me dado. E eu disse: meu Deus, a prova é minha. Então eu acredito muito que sempre chega o dia de cada um. Que aquela reprovação do IJF não era para mim, mas que ia chegar o meu dia. No dia saíram os 2 resultados, da residência do Ceará e da FunSaúde. Meu pai e minha mãe ficaram muito felizes mesmo, porque eles sabiam da minha luta diária. E sabiam que se eu reprovasse, talvez eu pudesse desistir. Porque assim, mesmo meus pais, sem ter estudo nenhum, eles faziam de tudo para estar ali me ajudando, para me estudar. Eles: Flávia, não precisa trabalhar para você estudar, para você conseguir o que você quer. E eu sabia que eles estavam fazendo um esforço muito grande. Minha mãe não deixava ninguém entrar no meu quarto, porque ela sabia que eu estava estudando. Muita gente me julgou. Disseram que eu não ia conseguir. Mas eu consegui. Mesmo as pessoas não confiando, né, que eu ia passar, eu passei nas 3 provas que eu prestei e hoje eu posso escolher qual vou ficar. Com o meu primeiro salário, eu agora consigo, né, ajudar os meus pais. Tudo que eu queria era por eles, para eles, e hoje
eu consegui ajudar eles de todas as formas, né? E tô esperando eles agora em julho para me visitar lá em Fortaleza, para passar um pouco de tempo comigo, para eles descansarem. A professora sempre terminava as aulas com uma frase, e que sempre me marcou, né? Que não importa onde você está hoje, o importante é onde você quer chegar. Foi difícil, né? Toda essa caminhada, mas valeu muito a pena chegar até aqui. Meu nome é Flávia Lorena, fui aprovada para enfermeira na FunSaúde, na Residência Multiprofissional do Ceará, na seleção da Prefeitura de Fortaleza. Eu sou grã e todo mundo pode.
Oi, gente, tudo bem aí com vocês? O modo turbo tá ativado? Quem tá com o modo turbo ativado aí? Eu tô com o modo turbo ativadíssimo, apesar da minha voz não tá me ajudando muito, né? Mas a gente tá aqui com o coração e a mente nesse local. Vamos aí controlando a nossa voz para poder dar conta de tudo que a gente tem aí para projeto TRT. Dando continuidade à questão agora de número 17. Qual é aí a minha linha para o projeto TRT, né? É, a gente fez a parte 1. Nessa parte 1, a gente começou a prova de técnico de enfermagem do TRT do Mato Grosso, da 23ª região, que aconteceu aqui no mês de setembro de 2022. Começamos aí também a mostrar para você todas as provas que a FCC tem feito desde 2017 para cá, que não foram poucas, né? Para quem vai fazer aí prova do TRT, que o alvo é a Fundação Carlos Chagas, ou a FUMARC, ou a FGV, são bancas muito parecidas na linha de cobrança. Precisa fazer todas essas provas. Hoje a gente dá seguimento à prova de técnico de enfermagem. E se der tempo, a gente já entra na prova de enfermeiro, que também nós vamos aqui comentar, tá? A prova de técnico estava num nível muito bom, prova moderada, uma prova aí bem assim, bem a cara da FCC mesmo, né? Ela não variou muito em relação às questões. As provas de técnico dela não costumam ser uma prova muito difícil, é uma prova bem feita. A prova de enfermeiro, por outro lado, eu achei mais difícil, tá? Muitas questões de bioestatística, que é um tema que normalmente não cai tanto, e a gente está vendo aí, né, nas últimas provas, uma cobrança muito intensa de bioestatística. Isso caiu na prova da Censa também da FGV, acho que foram três questões na Censa. E aqui na prova do Mato Grosso também, a gente vê duas questões, principalmente com medidas de tendência central, né? Média, mediana e moda. É o que mais cai aí dentro de bioestatística. Mas enfim, seguiremos aí com a questão de número 17. Eu ajustei os números aqui para minha sequência de comentários, porque a parte de saúde do trabalhador, a professora Fernanda Lima, vai estar comentando, tanto de técnico quanto de enfermeiro. Fechada aí as orientações iniciais, vamos aí para a questão de número 17. A orientar um paciente diabético com relação ao autocuidado relacionado à administração de insulina é importante destacar. Em caso de combinação de dois tipos de insulina, primeiro aspira a insulina de ação curta, regular, e em seguida a insulina de ação intermediária. E aí, minha gente, sim ou não? Não ou sim? E aí, em caso, gente, de mistura de insulina, a gente vai sim aspirar primeiro a insulina de ação aqui rápida ou curta, né? E se eu usar também a ultra rápida, que eu posso misturar a ultra rápida com o NPH, eu também vou aspirar a ultra rápida para depois o NPH. Então aqui a gente já acha o gabarito. Se você marcou certo aqui, você gabaritou a letra A aqui junto comigo, tá? Na letra B, indivíduos muito magros devem ser utilizadas agulhas mais longas ou introduzir a agulha completamente em ângulo de 90 graus. Não. Se a gente está lidando com pessoas muito magras, né? Crianças ou idosos, pessoas aí desnutridas, o que é que a gente tem que fazer? Usar agulha mais curta, né? A gente tem agulhas de 6 milímetros, agulha de 8 milímetros, né? Em vez de 13, que é aquela, né, mais antiga que a gente estava acostumada a utilizar. O manual do Ministério, ele fala mais dessa de 13, então ele coloca que pessoas mais emagrecidas a gente faz com um ângulo de 45 graus, tá, pessoal? Então, mesmo que for aí aquela agulha, a gente não faria em 90 graus isso aqui, tá certo, pessoal? Tranquilo? A sociedade brasileira, ela traz agulhas diversas, ângulos diversos, né? Prega sem prega, com mais detalhe lá na sociedade brasileira. A FCC é uma banca que cobra tanto CAB 36 quanto também as diretrizes da Sociedade Brasileira de Hipertensão e Diabetes. Tema muito recorrente, inclusive. Então, não é aqui agulhas maiores, isso ficou fácil para a gente aqui, né? É necessário puxar o êmbolo e aspirar na aplicação para verificar a presença de sangue. Então, na aplicação de injeção subcutânea, não precisa aspirar. Beleza, minha gente? Então aqui tá falso, portanto. D. O frasco de insulina deve ser agitado fortemente para misturá-la antes de aspirar o seu conteúdo. Sacudo, sacudo, sacudo? Não, não, não. Vou rodar lentamente, gentilmente, para homogeneizar a solução. Porque se eu entrar no vai encher de bolha. E bolha na seringa de insulina vai ser bagaceira, a gente não vai conseguir identificar ali a quantidade de unidades internacionais de insulina. Isso vai trazer para mim complicação, porque em vez de insulina vai ter A na minha seringa. Então não posso sacudir no tique-tique, né? Rolar gentilmente, tá? Ou entre as mãos, né? Como o caderno 36 fala, ele fala disso somente para NPH. Mas de qualquer forma, né?
rolar gentilmente entre as mãos, né? Mexer lentamente, ele fala rolar gentilmente entre as mãos, é o que tem bem descrito lá no caderno 36, tá? Letra E. O local de aplicação deve ser pinçado firmemente entre dois dedos e a agulha deve ser introduzida completamente em um ângulo de 15 graus. Não, né, gente? A gente vai fazer aí, se for uma agulha mais curtinha, a gente faz um ângulo de 90 graus, né? Se for uma agulha maior, a gente faz em 45, 15 não. Beleza? Tranquilinho aí. Administração de insulina, gente, é tudo de bom. Tudo de bom é administração de insulina. Para discursiva, para objetiva, cai demais. Tipo de insulina, tempo de ação. Sei que milagre ele não cobrou o tempo do pico aí da regular, né? E da NBH, que ele costuma cobrar também início de ação. É um tema para você mergulhar. Vamos na 18, então. A equipe de saúde do Tribunal Regional do Trabalho, visando a promoção da saúde do colaborador e de seus familiares, decidiu desenvolver ações para disseminar a cultura da alimentação saudável, em consonância com os atributos e princípios do Guia Alimentar da População Brasileira do Ministério da Saúde. Dentre as orientações, a equipe deve ressaltar o quê, minha gente? Letra A. O chamado macarrão instantâneo. Pensa o que é macarrão instantâneo, gente. Quem sabe o que é macarrão instantâneo? É aqui o miojo. O miojo é um alimento processado e seu consumo é recomendado, pelo amor de Deus, né? É um alimento ultraprocessado e o seu uso é contraindicado, né? Então, pelo amor de Deus aí, se você come miojo, você vai tomar puxão de orelha. Letra B. Alimentos em conserva não preservam os nutrientes do alimento in natura e contém pequena quantidade de sódio. Gente, quando eu falo de conserva, ali a gente tem uma grande quantidade de sódio, tá? Então, conserva, a gente fala em sódio. Letra C. Cereais polidos excessivamente, como arroz branco e o grão de trigo, usados na confecção da maioria das farinhas de trigo, apresentam menor quantidade de fibras e micronutrientes. Exatamente, né? Esses alimentos aí, eles são, principalmente na sua versão não, como é que chama o nome? Não. Gente, como que foge o nome da cabeça de uma pessoa desse jeito? Não integral, né? Cereal não integral. Então, a maior quantidade aí, né, de questões relacionadas à menor quantidade de fibra, tá? E micronutrientes. Gabarito para a gente estar tá certo isso. D. Alimentos in natura demoram a se deteriorar. E esta é a principal razão para que não sejam processados antes da sua aquisição. Pelo contrário, o alimento in natura é o próprio produto que vem da roça, né? É o produto que vem da agricultura. E esse alimento in natura, ele se deteriora rápido, né? É por isso que a gente tem aí um prazo de conservação, um prazo de utilidade. Tá bom, pessoal? Então, por isso tá errado. Eles não demoram, eles não têm conservantes, eles não têm estabilizantes, né? Quem tem conservantes, estabilizantes são produtos industrializados. Esse tema, gente, esse guia de vigilância de alimentação infantil para menores de 2 anos está despencando em prova, tá? Caiu na prova do SARA. Que a Banca CESP fez agora em 2022. Caiu aqui, o CESP também cobrou na prefeitura de Barra dos Coqueiros, tá? Então, é um guia que a gente destrinchou. Fez assim, o material ficou lindo na nossa matriz de saúde da criança. Não deixa de assistir essa aula, por favorzinho, assiste, tá bom? Vamos lá, letra E. O uso do limão em salada reforça a necessidade de adição de sal e de óleo, né? Então, gente, na verdade, o que o manual fala é para a gente usar temperos naturais. Como ervas, limão, exatamente aí para quê? Para diminuir a necessidade do sal, né? Porque comer alface puro ninguém merece, né? Mas se botar um limãozinho, umas ervas, a gente vai botar menos sal do que se eu jogar só o sal ali no negócio, né? Então tá errado porque o uso do limão ele reforça menos o uso do sal. Aqui eu peguei uma tabela da minha aula de alimentação infantil. Onde eu fiz uma tabela, né, com as informações de lá sobre alimentos in natura ou minimamente processados. Esse in natura é aquele que vem das plantas ou dos animais, minimamente processado. Alguma modificação, como uma limpeza, uma divisão, cortou, secou, moeu, né, em relação àquele produto, como feijão, cereal, milho, e deve ser a base da nossa alimentação, esses alimentos in natura, né? O alimento culinário processado. Produtos para preparar a refeição são fabricados pela indústria a partir de substância que tem no alimento in natura, como sal, açúcar, melado, rapadura, mel, óleo, gordura, óleo, né, azeite. Usar com moderação. O que está em vermelho é a recomendação.
Alimentos processados, elaborados a partir de alimentos in natura, geralmente adicionados de sal ou de açúcar, para durarem mais ou permitir outras formas de consumo. Então, consumo relacionado à conserva de legumes, de verdura, de cereais ou de leguminosas, extrato de tomate, castanha com sal ou açúcar. Então, são processados, mas tem aí, né, a característica do alimento in natura visível, né, em relação ao seu processamento, tá? A gente pode comer em pequenas quantidades. E ultraprocessados são aqueles que a gente nem reconhece mais que aquele produto tem algo de natural ali no negócio, né? Então leva muito ingrediente. Ingredientes são bem típicos aí da indústria. Então tem frutose, xarope de milho, concentrado de suco, açúcar invertido, maltodextrina, dextrose. Então são coisas que a gente só vê no rótulo, né, de produtos industrializados, tá? Então por isso a gente vai aí é entender a diferença desses três tipos de produtos. Eu quero saber quem já deu like aqui para mim, porque vocês sabem, né? É um esforço muito, muito grande, não é pequeno, que eu estou fazendo para a gente estar aqui com essa voz desse jeito, mas a gente tá. Vamos lá, questão 19. O técnico de enfermagem, ao administrar insulina regular de ação rápida, deve observar, dentre outros, o aspecto do líquido a ser infundido que deve estar. Então, se eu estou falando da regular, ela é límpida. Ela é límpidazinha ali, certo? Viscoso com grumo, nenhuma insulina tem grumos, tá, gente? Ou ela é leitosa por conta da protamina, que é aí a substância misturada em insulina regular para se transformar na insulina NPH, inclusive a protamina, que é um antagonista da heparina, né? Engraçado isso. É turvo seria NPH, né? Que é assim, leitoso, que é ali meio esbranquiçadinho, né? Leitoso, todas essas palavras aí tem mais a ver com NPH. Cristalino, transparente, né? Essa é a regular, né? Então a gente tá aí firme e forte, meu povo. É, beleza, então oleoso não, insulina não é oleosa, letra D, o gabarito. Vamos na 20. A queda representa um grande problema para as pessoas idosas devido às suas consequências. Nesse contexto, o técnico de enfermagem deve estar atento aos fatores de risco intrínsecos e extrínsecos relacionados à queda. Dentre os fatores de risco extrínseco, gente, deixa eu contar uma coisa para vocês. A FCC ama, de paixão, é sério, adora o caderno 19, tá? Tanto os fatores lá de risco para osteoporose maiores, menores, aquilo ali cai direto, como também os fatores de risco para quedas dos idosos, polifarmácia, caiu na minha prova da CLDF, caiu também a medida da circunferência da panturrilha esquerda, né? Para avaliação de sarcopenia, adoro sarcopenia, caiu na prova de enfermeiro. O risco de síndrome aí, né? Diagnóstico de enfermagem, síndrome do idoso frágil, tá? Então a gente vai ver esse tema muito importante na nossa mentoria Começando do Zero, lá na aba Direcionamento como se dá saúde do idoso. A gente fez um resumão de saúde do idoso, ficou show. Bem como mapeando a enfermagem de saúde do idoso, parte 1, parte 2, tá assim um resumão para você matar a saúde do idoso, qualquer questão que vier, tá certo? E aqui a gente vai ver que ele está querendo um fator de risco que é extrínseco, ou seja, que está fora do escopo, né, do indivíduo em si. Então, quando eu falo aqui do fator extrínseco, eu estou falando relacionado com a estrutura do ambiente, não da pessoa. Então, a marcha lenta e com passos curtos, isso favorece de forma aí intrínseca a queda. Idade superior a 80 anos também é um fator da pessoa. A pessoa tem mais de 80 anos. Doença de Parkinson, que inclusive leva a essa marcha lenta, cambaleante, ataxia, tremores, né? Isso tudo vai estar conectado com fatores intrínsecos. O ambiente inseguro e mal iluminado aí não, né, gente? Aí extrínseco está relacionado ao ambiente externo. E aqui ambiente inseguro, portanto, é o nosso gabarito, tá? Polifarmácia de quem é culpa? Do paciente não, né? Do profissional que prescreveu um monte de remédio para ele. Mas é um fator intrínseco porque é isso que está gerando ele mesmo cair, né? Em relação a características dele. O que é a polifarmácia? Caiu na minha prova, caiu na minha, vai cair na sua. Polifarmácia, ó, bumerangue. Cinco medicamentos ou mais é considerado polifarmácia, tá bom, minha gente? E aí vem o omeprazolzinho, remédio para dormir, um antipertensivo, ah, eu só sinto dores, tenho hipoglicemiante e tal. Tá, polifarmácia, né? É muito fácil chegar nessa polifarmácia aí. E aí a gente tem a letra D, o gabarito, beleza? Peguei o CAB19 para você. E já coloquei aqui um printzinho lindo de tela sobre esses fatores que são chamados de intrínsecos, que decorrem de alterações fisiológicas
relacionadas ao avançar da idade, na presença de doenças, fatores psicológicos, reações adversas de medicamentos. Então, idosos com mais de 80 anos, o sexo é o feminino, imobilidade, queda anterior, equilíbrio diminuído, marcha lenta, passo curto, baixa aptidão física, fraqueza de membros, alterações cognitivas, Parkinson, polifarmácia, sedativos, hipnótico, ansiolítico. E aí, nos extrínsecos, o que é que ele tem para mim? Relacionados aos comportamentos e atividades de pessoas idosas e ao meio ambiente. Ambiente inseguro e mal iluminado. Opa, opa, opa. Creu, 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 creu. Mal planejados e mal construído com barreira arquitetônica representam os principais fatores de risco para quedas. Isso aqui caiu numa prova, acho que foi da FGV. Não lembro se foi IBFC, FGV agora, mas uma prova cobrou isso aqui. A maioria das quedas acidentais ocorre dentro de casa ou em seus arredores, geralmente durante o desempenho de atividades cotidianas, como caminhar, mudar de posição e ir ao banheiro. Cerca de 10% das quedas ocorrem em escadas, sendo que descê-las apresenta maior risco do que subi-las. Ok? Maravigoldi! Aqui eu peguei. Riscos domésticos, isso já caiu no FCC, tá, gente? Já caiu no FCC a questão de tapete solto, a questão da escada, cadê a escada? Ó, degrau sem sinalização de término, degrau de escada com altura de largura irregular, mas tinha outro negócio aqui, que era uma luz na escada, escada com iluminação frontal. Isso aqui caiu numa prova da FCC, eu falei, deixa eu botar isso aqui pro meu povo ver, meu povo tem que ver isso aqui. Isso cai em prova. Vamos para 21, minha gente. Cadê o povo animado aí, gente? Cadê o povo que está assistindo ao vivo? Cadê os likes? Cadê a animação dessa gente, minha gente? Cadê vocês? Cadê, cadê, cadê? Marca aí sua presença, marca sua presença. Marca aí com like. Vamos lá na questão de número 21. Olha, gente, que questões objetivas, impressionante como está tudo no mapeando. De fato, gente, de fato, eu vou dizer para vocês, uma pena enfermagem é um presente meu para vocês aqui da mentoria, porque ele é esmiuçado, é meu caderno, é meu caderno, ele é o meu caderno. Inclusive, tá aqui os mapas tudo riscado, é o meu caderno que eu tô passando para vocês aqui com todas as informações que eu sei que cai em prova. Então, não deixe de assistir. Vamos à questão 21, minha gente. Ao ser escalado para apoiar na realização de exame ginecológico, o técnico é orientado a respeitar o pudor, a privacidade e a intimidade da paciente. No Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem, essa orientação é prevista no capítulo de quê? Então, respeitar o pudor. Isso tem correlação com um dever, né, gente? Eu tenho o dever. É das preocupações. Tem um capítulo das preocupações, gente, do Código de Ética. Misericórdia, né? Nada a ver. Obrigações também não. Direito, é um direito meu. Direito meu é uma coisa que é bom para mim, né? Dever é bom para o paciente. Eu tenho uma obrigação de fazer. Tá? Então, aqui dever é o gabarito. E proibido, não. Eu não vou proibir uma pessoa de agir com pudor. Pelo contrário, né? A gente vai agir com o pudor aqui associado, tá? Letra D. Então, isso tá, gente, para mim, no artigo 43. Respeitar o pudor, a privacidade e a intimidade da pessoa em todo o seu ciclo e nas situações de morte e pós-morte, tá? Vamos na 22. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a depressão é a principal causa de incapacidade para o trabalho e é um quadro caracterizado por uma tríade de sinais e sintomas, dentre eles a falta de prazer, em especial com as coisas que antes lhe davam prazer, que é conhecida como. Quando eu falei sobre saúde mental, eu fiz um resumão, eu fiz 3 horas de saúde mental, direcionamento como estudar saúde mental na mentoria, e fiz 2 mapeando a enfermagem de saúde mental. Né? São 5 horas de saúde mental no modo turbo ativado, inclusive psicofármacos, psicopatologias, a parte de toda a questão de RAPS, rede de atenção psicossocial, toda a parte de lei 10.216, toda a parte de política nacional de pessoa com problema, né, com doenças mentais. Então, tudo isso a gente trabalhou com vocês aqui na mentoria, né? E agora, aqui a gente vai falar sobre uma doença chamada depressão. A depressão é a principal característica, aquela que não pode deixar de ter. A gente apresentou isso para você também no mapeando e também no direcionamento como estudar a saúde mental, onde eu falo para você que a anedonia é aqui a falta de prazer. Falta de prazer, por exemplo, se eu deixar de dar aula porque eu perdi o prazer de dar aula, gente, pode pensar que está com um problema, porque ela ama fazer isso. Então, se ela não está fazendo isso, se ela não quer fazer isso, é porque de fato ela está com algum problema. E isso é a falta de prazer naquilo que a pessoa gostava.
Gostava de desenhar, gostava de passear, agora não quer mais passear, né? Isso significa aí um primeiro sinal e um sinal que tem que estar presente, tá? É ali no DSM-5, quando a gente vai ver o diagnóstico de depressão e você vai ver alteração do humor, alteração do sono, alteração da apetite, tal. Tem vários sintomas, mas o que precisa estar é aqui, né? É anedonia, tá? Então, pessimismo não. Redução da concentração, miastenia, ataxia e anedonia, que é aqui o nosso gabarito, tá? Anedônia, não sei como pronuncia. Tem hora que eu falo anedônia, tem hora que eu falo anedonia. É, anedônia, eu acho que é. Ataxia seria alteração do equilíbrio, tá? Alteração do equilíbrio, que seria aí a pessoa com marcha cambaleante. Não tem nada a ver com depressão, tá? Miastenia, gente, tem um nome chamado miastenia gravis, que é uma doença, que é uma doença autoimune, que altera a resposta aí da placa motora, levando à apitose palpebral, queda da pálpebra, né? Levando a alterações musculares, alteração de marcha, alterações de equilíbrio também, né? Miastenias graves. É uma doença autoimune que tem aí alteração na placa motora entre o nervo e o músculo, tá bom? Então, aqui é uma característica bastante interessante aqui, massa para a gente guardar essa palavrinha, tá? Anedonia. Ai, gente, a FGV e a FCC, eu tô falando porque elas são irmãs. Inclusive, para pegar os concursos de TRT, tudo aí, né? Maranhão, FGV, Paraíba, FGV, FCC foi Mato Grosso, Rio Grande do Sul, Bahia, Espírito Santo. Então, a gente tá numa linha aí de FGV, FCC, né? Love, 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 FGV, FCC. Não tem para onde correr. E aqui, doenças transmissíveis. É um tema que tem caído bastante nessas, né? Provas aqui a gente vê, por exemplo, que caiu malária, caiu monkeypox, caiu caxumba, né? Então assim, febre amarela. Então é importante a gente ficar atento a essa lista das doenças principais aí, que inclusive estão na minha aula de doenças imunopreveníveis, nas nossas aulas aí de mapeando a enfermagem, né? Das doenças transmissíveis também. E aqui, ó, o técnico de enfermagem, enquanto membro da equipe de saúde, deve suspeitar de um caso de malária quando o indivíduo apresenta quadro febril e seja residente ou tenha se deslocado para a área onde há transmissão de malária. E aí, aqui a gente tem um probleminha com relação ao gabarito, tá? Porque lá no manual de vigilância em saúde, quinta edição, 2021, ele vai dizer que a malária, ele vai ter um período aí de incubação, né? Que seria esse período entre o contato com o vetor, né? Que é um mosquito aqui que pica a pessoa e leva o protozoário, o plasmódio, né? A partir de 7 dias até 30. Assim, não vai ter problema com gabarito, porque o gabarito é a letra A, de 8 a 30. Mas lá ele fala a partir de 7, né? De 7 a 30, tá? Então aqui observe como que tá na nossa tela o guia de vigilância. Então eu vou dizer aqui para vocês que, observe, doença infecciosa febril aguda cujo agente etiológico são protozoários. Se a gente estuda lá em parasitologia, né? A malária tem um material bacana de PDF, de vídeo, tudo de parasitologia, onde a gente trabalhou os protozoários, não só a malária, mas as giardias e tricomonas vaginalis, né? Aqui, toxoplasmagonde e outros protozoários que a gente tem aí, né? Deixa eu beber um golinho de água aqui, meu povo. E vamos seguindo. Então, tá dentro das doenças causadas por protozoários. E aqui o agente etiológico é o plasmódio, né? Tem o malariae, tem o vivax, tem o falciparum, a depender aí da região. E aqui, ó, quando a gente vai para o período de incubação, eu vou ter que varia de acordo com a espécie do plasmódio, tá? O falciparum, o mínimo de 7 dias, o vivax de 10 e de 30, de 10 a 30, né? O vivax aqui, e o malariae de 18 a 30. Então, todos eles ficaram com o máximo aí de 30. E aí a gente viu lá que a letra A era a única opção, né, que ia até 30, tá? E aí, assim, em termos de dúvida, não teria. Mas pelo fato de ter vários protozoários, né, aqui em relação ao tipo de plasmódio, dias de período de incubação, dentro aí dessa linha de variação, inclusive com essa variação a partir de 7 no guia aqui, para quem errou na época, poderia aí pensar em alguma coisa no sentido de recurso, né? Mas vamos lá na questão agora de número 24. Uma trabalhadora do TRT compareceu ao ambulatório com queixa de alterações urinárias. Nesse caso, técnico de enfermagem, enquanto componente da equipe multidisciplinar, deve estar atento à presença de sinais sistêmicos, como por exemplo, ó,
Tá com queixa urinária. A gente vai ter a diferença aqui. O que que a FCC quer? Que você entenda que existem sintomas locais, né? Ali, localizados, e sintomas chamados de sistêmicos, que são aqueles que vão ter repercussão geral no corpo, tá certo, pessoal? Quando eu falo de nictúria, que é urinar à noite, é um sinal que seria voltado para o sistema urinário, né? Que é a queixa do paciente. Aumento da frequência, que seria a polaciúria. A frequência é polaciúria. O volume seria poliúria. No caso de aumento de frequência, polaciúria é um sintoma urinário. Urgência miccional é urinário. Do urinar, que é a disúria urinária. E taquicardia seria um sintoma sistêmico, né? Sistêmico voltado para queixas urinárias. Taquicardia é uma sepse, né? O paciente com uma infecção urinária, com um quadro sistêmico de infecção urinária, ele vai ter hipotensão, ele pode ter taquicardia já conectado aí, né, com vasodilatação, com alterações que envolvem a sepse, tá? Então, taquicardia aqui seria um sintoma aí, né, que envolve aspectos sistêmicos, minha gente. Que maravilha! Maravilha, maravilha. Parece que tá todo mundo com a garganta coisada. A minha tá coisada aqui mesmo, mas tá tudo bem. A gente vai seguindo aí, né? Tô administrando a voz daqui para cá, segurando ali, segurando cá e vamos, vamos que vamos. Porque o que a gente não pode fazer é parar, né? Nada pode limitar a gente, pessoal. Nada. Sabe, a gente tem aí muita dificuldade na vida, sabe? E toda vez que eu me deparo com algum problema, com alguma dificuldade, eu paro e penso assim, olha, eu poderia parar, poderia descansar, poderia, sabe, dizer, ah, gente, eu tô cansada, deixa eu tirar uma semana de folga, aproveitar aqui, né, que eu tô rouca. Poderia usar qualquer dificuldade que a gente tem para poder escapulir, para poder sair aí do propósito, do projeto, né, do que a gente quer aí para nossa vida. Mas tem o outro lado de você olhar e dizer assim, peraí que eu vou cuidar, peraí que eu vou tomar um prednisona, peraí que eu vou tomar um corticoide, um antibiótico, peraí que eu vou dar um jeito, peraí que eu não vou desistir, vou diminuir o ritmo, às vezes é preciso, né? Diminui o ritmo, cancela um aqui, grava um aqui, vai espaçando um pouco mais, mas não pode parar. Isso é com você também, sabe? Ao longo do seu dia a dia, a gente vai ter situações que vão aparecer e que vão tentar, ó, bloquear você, né? É uma gripezinha, uma doencinha, é alguém que você tem que resolver uma coisa. Mas não deixe que esses fatores, né, essas questões aí, de ordem administrativa, física, biológica, enfim, de qualquer tipo de proveniente que venha a dificuldade, não deixe limitar você. Não deixe te atrapalhar. Ajuste, né? Seja maleável no sentido de reduzir metas, no sentido de caminhar mais devagar. A gente só não pode parar. Porque quando a gente para, a gente se entrega. E quando a gente se entrega, o corpo da gente, ele tende a ficar na inércia, gente. Porque pensa aí. Como é gostoso estar numa cama, deitada, assistindo Netflix, tomando chocolate quente com pão de queijo ali de delícia, só curtindo ali um momento favorável, né? O nosso corpo quer isso, nosso corpo quer descanso, ele quer isso. Então, se a gente se permite aí parar totalmente, ou então dar aquela parada total, né? O que é que vai acontecer? A gente vai tender a demorar para retornar, a gente vai tender a ficar mais acomodado. Então, vamos confrontar as dificuldades, vamos aí saber lidar com os problemas, para a gente não ficar aí, né, no meio do caminho. Então, entendeu a taquicardia aqui, gente? Ela não é um sintoma diretamente voltado para a queixa urinária, mas ela pode ter relação com sepse, é por isso que seria aqui o sinal sistêmico que a gente teria que ficar de olho, tá? 25, vamos lá, gente? Um trabalhador procurou o ambulatório do tribunal com queixa de alterações visuais e diminuição do volume urinário. E aí, o que que acontece? O técnico de enfermagem feriu sua pressão e constatou que a pressão arterial sistólica de 210 e a diastólica de 130. Então, a gente está aqui com um pico hipertensivo importantíssimo, né, gente? Então, eu tenho um pico hipertensivo importante nesse paciente. Considerando nessa situação hipotética um quadro sugestivo de crise hipertensiva com lesão aguda de órgão-alvo, crise hipertensiva com lesão aguda, se tem lesão aguda de órgão-alvo, sabe o que é isso aqui, gente? Eu estou diante de uma emergência hipertensiva, tá? Então, a gente está diante de uma emergência hipertensiva aqui.
Recomendo-se de acordo com a linha de cuidado de adulto com hipertensão arterial sistêmica do Ministério da Saúde. Então, vamos lá. Item 1. Acionar o serviço de atendimento móvel para transferência até a unidade de pronto atendimento ou emergência de unidade hospitalar, conforme regulação local. Gente, é exatamente isso aqui, sabia? Porque se eu tenho o contexto de atender um paciente que está passando mal, gente, dentro de um serviço de saúde que não tem estrutura, né? O ambulatório de um tribunal é como se fosse unidade básica de saúde. A gente não tem estrutura para poder atender o paciente com urgência e emergência ali, né? A gente tem que remover esse paciente, tá? Então, a gente vai remover principalmente, sabe por quê? Eu não posso pegar esse paciente e baixar a pressão dele de vez ali, tá? A gente vai dar uma medicação, pode até dar, mas não pode ficar medicando pesado, porque isso pode gerar um edema cerebral, tá? Edema cerebral, ele é proveniente exatamente de queda rápida da pressão arterial, bom, pessoal? Então, item 1 tá certo, tenho que chamar, tem lesão de algum alvo. Que lesão de algum alvo? Ele não citou qual seria, mas pode ser um infarto agudo do miocárdio. Tô olhando aqui, não tô mostrando para vocês, né? Pode ser um infarto agudo do miocárdio, pode ser um AVC, pode ser uma lesão renal, pode ser qualquer tipo de alteração nesse sentido, tá? Então, sim, vou chamar aqui o SAMU, beleza? Item 2, medir a PA nos dois braços, no mínimo duas medidas. Frequência cardíaca e saturação de oxigênio. Então, medir a pressão nos dois braços, no mínimo duas medidas. Frequência cardíaca e saturação de oxigênio. Aqui, com relação a essa situação, eu não sei. Mínimo de duas, nos dois braços. Não sei se precisaria dessas quatro medidas aqui relacionada à medida da pressão arterial. Mas também não tá errado, né? Também não tá errado. Mas no mínimo duas medidas nos dois braços, tipo assim, vamos confirmar, socorro, será que é isso mesmo, né? É a questão, eu acho que ele quer nessa linha aí de conduta, né? Mas vamos lá ver. Três, acomodar o paciente em local calmo e tranquilo para afastar casos de pseudocrise. Sim, apesar de que esse paciente, ele não tá de pseudocrise porque ele tá com lesão de algum alvo. Que é lesão de algum alvo? Dor torácica, né, problema renal, cerebral, alguma coisa que está sendo desencadeado pelo aumento da pressão. Ele está numa emergência, né? Lesão de algum alvo com aumento da pressão com diastólica maior que 120 é emergência hipertensiva. Então, ficar calmo, ok, porque também a ansiedade e o estresse vai aumentar mais ainda, vai piorar. Então, o 3 está verdadeiro. A gente sabe que o 1 e o 3 estão verdadeiros. O 2 a gente ficou um pouquinho na dúvida nessas quantidades de medidas, tá? Mas tá certo também. Reduzir imediatamente a PA de 120 por 80 e caminhar a paciente para acompanhamento médico ambulatorial. Gente, eu tô com lesão de algum alvo. Não posso simplesmente encaminhar o paciente aqui, né, para o hospital. O hospital não, para casa. Tenho que mandar para o hospital. Então, o 4 com certeza tá falso, tá? Observe que o 4 com certeza tá falso. E o gabarito, Fernanda, considerou esse 2. Então, dois braços, duas vezes, tá? A letra C aqui é o nosso gabarito. Belezura, gente? Quem aí tá gostando da aula? Quem aí tá quente e firme com relação a isso, gente. Modo turbo no TRT Tour, né, gente? A galera tá boa aí de viagem, né? Eita, Jesus. Vamos lá, minha gente. Questão 26, né? Questão 26. Liga o modo turbo aí. Vamos, gente. Questão 26. Ao identificar um usuário caído com suspeita de intoxicação por opioide em um acidente extra-hospitalar, de acordo com as recomendações da American Heart para suporte básico de vida, o profissional de saúde deve, entre outras condutas, comprimir o tórax com força de pelo menos 3? Não, pelo menos 5, né? Eu tô falando de um adulto, tô falando aqui de 5 no mínimo, e a frequência de 100 a 120. Isso aqui, quem errar, vai ganhar um tapinha no bumbum, porque, pelo amor de Deus, nem puxando a orelha vai resolver seu negócio aí, vai ter que ser um tapinha no bumbum. Letra B, tocar o ombro, chamar em voz alta, abrir via aérea e reposicionar o indivíduo, caso esteja respirando normalmente. Então, aqui, com relação a esse contexto, né, eu vou ter o gabarito, porque eu cheguei e vi uma pessoa, né, com uma intoxicação por opioide, a gente vai ver logo se ele tá alerta, se ele tá respondendo, né? Senhor, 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 né? Chamar em voz alta, abrir via aérea, reposicionar o indivíduo.
se ele estiver respirando. Administrar naloxona por via sublingual? Não. A naloxona, ela pode ser feita, gente, pela via intramuscular ou pela via intranasal, tá? Então, a sublingual não, aqui no ambiente extra-hospitalar, não é sublingual, seria intranasal ou intramuscular, seguida de duas ventilações. Avaliar a presença de pulso em até 20 segundos, o pulso, quando a gente está com suspeita de PCR, né? A gente vai verificar 10 segundos, tá? Seria aí o que a gente tem, né, de prazo máximo para a gente, tá bom? Vamos lá então. Abrir a via aérea, reposicionar o indivíduo e transportá-lo para o hospital, se não estiver respirando, normalmente. Aqui, com relação a essa questão da letra E, o paciente, né, ele está respirando, não é isso? Então, indivíduo com suspeita de intoxicação, ambiente extra-hospitalar, de acordo com as recomendações. Se ele não estiver respirando normalmente, eu não vou levar para o hospital antes de reanimar, né? Vou ter que reanimar esse paciente ali e chamar por ajuda, né? Não vou sair com ele correndo pela rua ali, não, tá? Então, uma coisa interessante que a gente tem que ver é isso: abrir via aérea, reposicionar o paciente, pedir por naloxona, fazer a questão da ventilação nesse paciente, tá? Ok? Beleza? Então, letra B, o gabarito. Questão 27. Vamos lá para a questão 27. Dentre as medidas de prevenção de infecção de corrente sanguínea, gente, esse tema, a gente vai ver o seguinte: quando a gente fala de IRAS, né, infecção relacionada à assistência à saúde, a gente vai ver um conteúdo muito, muito cobrado pelo FCC, tá? Muito mesmo, não é pouco, tá certo? Tem alguém no chat perguntando, Fernanda, a naloxona no IV? Gente, a naloxona, ela pode ser feita IV, ela pode ser feita intramuscular e intranasal. Quando a gente tá falando do ambiente pré-hospitalar, que a gente fala transeúde usando, né, aqui, por exemplo, nos Estados Unidos, que tem muita intoxicação por opioide, que não tem tanto controle de com. Então, tem aquelas ampolinhas ali de uso intramuscular ou intranasal, tá? Intravenoso seria o paciente que faz o Narcan aí no ambiente hospitalar. Então, por exemplo, lá no sala os pacientes ficavam com a bomba de analgesia controlada pelo paciente, com fentanil e com bupivacaína, né? Com doses de controle e com dose contínua. E aí sempre ficava ali na prescrição, naloxona intravenosa, né? Se necessário, ou a critério médico, por culpa do paciente estar em uso de opioide ali, tá certo? Mas em termos aí de emergência, de intoxicação por opioide, aí ela vai ser feita ou intranasal ou intramuscular. Tá bom? Beleza? IRAS. No preparo da pele para venipunção, indica-se a aplicação de clorexidina, realizada por meio de movimento de vai e vem e de PVPI com movimentos circulares. Então, a clorexidina, que é a clorexidina alcoólica, vai ser feita assim no movimento de vai e vem, vai e vem, vai e vem. E o PVPI, ó, o circularzinho do PVPI, ó. Circularzinho do PVPI, né? Clorexidina até 30 segundos, PVPI de 1,5 a 2 minutos, a gente tá aqui com o gabarito, né? Letra A aqui tá corretinho pra gente. B. A estabilização do cateter periférico, quando houver lesões de pele na área peripunção, deve ser realizada por meio de sutura, não. Se suturar, o paciente vai ter mais riscos de infecção. Gente, isso aqui é a cópia do caderno, né? Que a gente usa, inclusive, para fazer as nossas questões, para fazer as nossas aulas, a gente usa muito esse material e com certeza isso acaba ajudando vocês na hora que vocês fazem a leitura aí desse conteúdo, né, em relação à nossa aula, né? Porque de fato a gente usa exatamente o que as bancas utilizam nas provas, tá? Na necessidade de palpação do sítio de inserção do cateter, após a aplicação do antisséptico para o preparo da pele, deve ser realizada a antissepsia das polpas digitais dos profissionais flebotomistas. Então, eu vou limpar o meu dedo para botar o dedo lá? Não, né? A gente vai usar luva estéril se precisar fazer a técnica de tute, de tocar, tá certo? Então, a gente deve usar a técnica de no tute, que é não tocar no local onde eu vou puncionar. Se eu precisar tocar para sentir ali a veia, aí eu uso a luva estéril nesse caso, tá bom? Os catéteres intravenosos periféricos com maior calibre causam menos flebite mecânica e menor obstrução do fluxo sanguíneo dentro do vaso. Então, quando eu falo do maior calibre, eu estou falando de largura do gelco, né? Se eu boto um gelco grosso aqui dentro, ele tem a chance maior de irritar a parede da pele. Além disso,
eu vou ter aqui uma obstrução ao fluxo de sangue, que vai ocupar mais espaço na luz do vaso, tá bom? Então, na verdade, eu tenho que usar o de menor calibre, certo? Um cateter periférico pode ser usado em até 3 tentativas de punção no mesmo paciente. Então, o mesmo cateter, né? Aqui, somente uma tentativa. Então, um cateter para uma tentativa. Um profissional, 2 tentativas, né? E no máximo 4 tentativas na equipe, tá bom, pessoal? Então, cuidado. Um cateter, uma tentativa. Eu não posso furar, tirar, furar o mesmo gel ali. Ah, professora, mas o povo faz isso. Mas não pode, é o que está escrito, não pode. Cuidado com isso aí, tá bom, minha gente? Letra A, o gabarito. Professora, clorexidina residual de 6 horas. Sim, clorexidina tem residual de 6 horas, tá? E o PVPI em torno de 4, ok? Que é o tempo que fica ali limpo, beleza, gente? Eita, meu povo, respira, respira. Como é bom estar com vocês, né? Como é bom estar com vocês. Vamos aí para mais uma questão. Questão no modo turbo para a gente. Os veículos. Aqui é a questão 52 da prova. E aqui é 28 da minha revisão. Os veículos para atendimento pré-hospitalar e o transporte de paciente do tipo B, unidade de suporte básico de vida, que contam com um técnico ou auxiliar de enfermagem como condutor, podem realizar o transporte de paciente com risco conhecido entre unidades extra-hospitalares, sem a presença do enfermeiro, desde que o enfermeiro, como responsável pela equipe, avalie o paciente quanto ao grau de dependência, antes da realização do transporte. Nesse contexto, recomenda-se que a unidade móvel tipo B seja realizado pelo técnico de enfermagem o transporte do paciente classificado como cuidado intermediário, que é o paciente. Então, observe que aqui, apesar dele citar ambulância, tipo B, suporte básico, o que ele quer, gente, é a resolução lá do dimensionamento pessoal, que traduz ali, né, a questão de classificação, de sistema de classificação de paciente sobre o cuidado intermediário, tá? Então, na letra A, grave e recuperável. Quando ele coloca para mim aqui grave e recuperável, com risco iminente de morte, é claro que a gente não iria transportar um paciente desse só com o técnico de enfermagem, né? Então, se tem risco de morte aqui para mim, já não seria, né, o uso indicado aí para esse tipo de transporte. Esse paciente de cuidado intermediário, ele está estável, ele está clinicamente bem, né? Ele tem aí alguma dependência das suas atividades da enfermagem, por isso que ele não é cuidado mínimo, mas não leva a risco de vida, certo? Letra B, de cuidado paliativo. Cuidado paliativo não entra na classificação, né, em relação a esse tema de classificação direto aqui, de cuidado intermediário, tá? C, passivo de instabilidade das funções vitais. Então, se é um paciente que pode instabilizar o transporte, eu não estou falando de cuidado intermediário, né? Crônico, estável sob ponto de vista clínico, porém com total dependência. Quem é esse, gente? É o paciente de alta dependência, tá? Total dependência é aquele que a gente classifica de alta dependência. É estável sob o ponto de vista clínico e de enfermagem, com parcial dependência dos profissionais de enfermagem para o atendimento das necessidades humanas básicas. Conceito claro aqui da gente, né, sobre o sistema de classificação de Fugolin de paciente. Então, quando eu venho aqui, ó, cuidado mínimo, estável sob o ponto de vista e de enfermagem e autossuficiente para as necessidades. Cuidado intermediário é o que eu queria. Isso aqui é o anexo 1 da resolução, tá? Anexo 1 da resolução 543/2017, que inclusive a FCC ama de paixão. Inclusive foi o tema da discursiva, foi o anexo dessa resolução da CLDF, tá? Então, cuidado. Lê essa resolução com cuidado em todos os seus aspectos. Pelo menos duas questões da FCC e também da FGV vão vir com a base aí desse conteúdo, tá? Cuidado de alta dependência, então é aquele crônico, do ponto de vista, incluindo cuidado paliativo, estável sob o ponto de vista clínico, porém com total dependência. Então, aqui, quando eu coloquei total dependência, ó, é alta dependência, ok? Então, aqui ele também inclui o paciente paliativo, que também tem dependência, né? Com atendimento de necessidades humanas básicas. Não é o mesmo dependência de cuidado paliativo que está aqui na letra B, não, tá? Cuidado semi-intensivo, paciente passível de instabilidade, ó, passível de instabilidade semi-intensivo.
e cuidados intensivos, paciente grave recuperável com risco iminente de morte, que seria aqui, inclusive, que está na letra A, ok? Seria o paciente aí, cuidados intensivos. Para resumir, né, e trazer também um slide bonitinho para você, a gente trouxe a questão do tipo de ambulância, que não foi o foco da questão, não. Ele não cobrou sobre condutores, em quantidade de tripulantes na ambulância, tipo de ambulância. Ele não cobrou isso, ele só citou que era uma ambulância de suporte básico, tipo B, né? Mas ele não colocou aqui sobre a questão do que normalmente as bancas cobram, né? Sobre isso, que tanto a FGV quanto a FCC já cobraram em outros momentos. Mas eu trouxe para critério aí de revisão para vocês os tipos de ambulância, lembrando que a gente tem que saber o tipo, a associação do tipo de transporte, o tipo de paciente que eu levo e os condutores. Tanto o tipo A, que tem técnico de enfermagem ou auxiliar de enfermagem, quanto o tipo B, né? São ambulâncias em que o profissional pode ser de nível médio. E aqui, no contexto da portaria 288 de 2018, eu posso ter um profissional de enfermagem, coloca lá, de maneira geral, podendo ser o enfermeiro, o técnico ou o auxiliar de enfermagem, tá? Quando ele coloca aqui em termos do atendimento, tá certo, pessoal? Tranquilo? É uma coisa importante pra gente, ó. Suporte básico de vida, o condutor e alguém da enfermagem, que pode ser enfermeiro, técnico ou auxiliar, tá? A de transporte, que é o A, o B, que é a de suporte básico, ele vai ter essa característica de poder ser enfermeiro. Mas é claro que se eu vou mandar um técnico, eu acabo não mandando enfermeiro, né? Você pode mandar só o técnico, porque o enfermeiro ele fica mais aí para a ambulância de suporte avançado, ok? Que seria, no caso, aí, a obrigatoriedade de ter que ir enfermeiro mesmo, que é a tipo D, beleza? Gostaria que você estudasse com carinho a questão dos tipos de ambulância. Vamos falar agora dos tipos de diretrizes e princípios da PNH. A questão 29 vai dizer para mim assim: a Política Nacional de Humanização atua a partir da orientação clínica, ética e política, que se traduzem em determinados arranjos de orientação clínica, ética e política. Ah, estou lendo a mesma frase. Que se traduzem em determinados arranjos de trabalho. Dentre as diretrizes da PNH, inclui-se criar espaços saudáveis, acolhedores e confortáveis, que respeitem a privacidade, propiciem mudança no processo de trabalho e sejam lugares de encontro entre as pessoas. Esse é o conceito de acolhimento? Não. Defesa dos direitos dos usuários do SUS? Não. Ambiência, sim. Estou falando de locais saudáveis. Gente, essas questões da FCC, elas são muito iguais às provas anteriores. Aqui, praticamente toda a prova da FCC tem uma questão que trata sobre princípios e diretrizes da PNH. Então, não dá para ir para uma prova da FCC sem estudar o nosso vídeo. Como estudar a PNH, que lá a gente tem um resumão para você, inclusive eu trouxe alguns slides aqui relacionados a isso. Quando eu falo em acolhimento, eu estou falando do olho no olho, estou falando de uma escuta qualificada, tá? É ok? Clínica ampliada vê o indivíduo como um todo, né? E a valorização do trabalhador é a própria valorização do trabalhador. Então, aqui eu peguei os resumos da minha aula de direcionamento, como estudar PNH, lá a gente explica direitinho isso. Eu resumi em tabelas a PNH, tá? Que é a Política Nacional de humanização. A gente não tem portaria que trata sobre a PNH, tá? Não existe uma portaria, mas existe aqui pra gente manuais, né, do Ministério que tratam sobre esse assunto, ok? Beleza? Então aqui tem o objetivo, tem o método, tem os princípios, tem as diretrizes, tá? Pra gente poder usar aqui como referência em relação à nossa aula, o nosso material, beleza, pessoal? Ok? Dentro das diretrizes, onde que tá aqui, ó, ambiência. Até peguei o slide aqui de uma outra aula, acabou ficando ali. Princípios norteadores da PNH, também é importante que você dê uma olhada. Dispositivos da PNH, marcas da PNH, eles usam bem esses termos, tá bom? Dispositivos, marcas, princípios, são termos aí que a gente diferencia, inclusive cabe até um mapa mental para a gente fazer aqui, né? Dentro de princípios, diretrizes, objetivos, princípios norteadores e dispositivos e marcas, tá bom? No meu mapa, inclusive no meu caderno da CEPDEF, tinha assim, PNH no meio, cada abinha dessa que virou uma tabelinha aqui era uma setinha. Isso era o meu mapa mental da PNH aqui, com as palavras-chave. Vamos agora na questão de número 30.
Segundo o INCA 2019, o câncer de próstata é o tipo de câncer mais frequente em homens no Brasil, depois do câncer de pele. O profissional de saúde deve reconhecer os sinais de alerta de câncer de próstata, como entre outros, dor e sangramento após a relação sexual. Não, a gente não tem aí uma relação, né, de dor ao ato sexual, o câncer de próstata. Na verdade, o primeiro sintoma que a gente percebe é a dificuldade urinária, tá? É a questão aí de bloqueio do fluxo urinário. Começa a urinar e para, né? Não consegue esvaziar bem a bexiga, que está na letra B. Demora a iniciar e finalizar o ato urinário, tá? Anúria seria diminuição no volume, que estaria aí pela Sociedade Brasileira menor que 100, pelo Bruno menor que 50. Não tem relação de volume de produção, na verdade, elimina com dificuldade pela obstrução. Aumento de um testículo, não. Não seria aí aumento do testículo, e varicocele também não seria relacionado. A gente tem uma aula de clínica médica, doença do aparelho reprodutor masculino, a gente tem uma aula específica sobre câncer de próstata, e lá você tem todo o detalhamento desse assunto com relação ao Bruno, né? Tá bom, pessoal? Ok, então aqui tem o tumor da próstata, que vai fazer com que ocorra a obstrução ao fluxo urinário, e assim a gente acaba prejudicando aí a eliminação urinária. Nos sintomas do Bruno, né, a gente tem no estágio inicial que não tem sintomas, e no avançado a gente tem micção frequente, fluxo urinário fraco ou interrompido, vontade de urinar frequentemente à noite, que é a nictúria, sangue na urina, no sêmen, disfunção erétil, dores ósseas, caso a doença tenha, né, disseminado, e fraqueza ou dormência nas pernas ou nos pés. Beleza? Então aqui a gente termina as questões que envolvem o conhecimento específico de técnico de enfermagem da prova do TRT do Mato Grosso, tá? Voltaremos no especial TRT com a prova de enfermeiro, tá certo, pessoal? Vamos aí comentar na próxima semana, e você é nosso convidado para estar junto na prova de enfermeiro, que está de altíssimo nível, prova excelente, e que com certeza você vai aí, ó, liga o modo tuba aí. Quem está assistindo ao vivo comigo, quem está assistindo ao vivo, está o convite. Vamos agora fazer uma outra live, tá? Para quem está ao vivo, questões do Senado Federal, FGV, a banca, sobre auditoria. Perde essa live não, que vai ser importante também. E eu espero você no modo turbo ativado aqui no YouTube do Gran Saúde. Lembrando de fazer a sua inscrição no canal, também nos seguir no Instagram, professora Fernanda Barbosa e Gran Saúde. Beijo a todos e até daqui a pouco na próxima live. E para quem está no projetão TRT, semana que vem, enfermeiro, Mato Grosso aí, enfermeiro de 2022. Beijo, beijo, beijo. Não saia daqui sem deixar o seu like, né? Larga de canguinhagem.